No dia 28 de fevereiro iniciou o 8º torneio entre famílias de futsal da cidade de Rio do Oeste. Você vai acompanhar as emoções e as matérias aqui na TV Rio Net do 8º torneio entre famílias de Rio do Oeste. Tudo que vai rolar do começo até a final aqui na TV Rio Net, a sua TV via internet. Esporte é destaque na TV Rio Net. Como prefeito municipal Humberto Pessati, a 8ª edição com sucesso, 30 famílias, e a bola vai rolar em Rio do Oeste, né? Vai rolar, mas o mais importante, além do futebol, né, apresentado com certeza, é como eu acabei de falar agora, essa união, é isso, Silvinho, tá? Se torna um dos eventos mais importantes do Alto Vale do Itajaí. Olha só as arquibancadas cheias, o povo aqui alegre, é isso o mais importante. É o esporte, evidentemente, que a gente, é uma coisa, algo assim que é, precisa ser valorizado, presenciado, enfim, mas o que mais vale, olha só, é isso aqui, é a amizade, é esse povo, cada família torcendo pelo seu sangue, né? É lógico, dentro das suas proporções, evidentemente, e o poder executivo, do legislativo, enfim, fazendo a sua parte, nós temos aqui administrar, e quem tem que participar, jogar, é o povo. Humberto, esse ano é uma novidade, aí o campeonato vai ter 4 finais de semana, né? 4 finais de semana, como eu disse ano passado, ninguém mais vai jogar para as corujas, Silvinho, né? Eu acho que termina 11 horas da noite, não atrapalha a vizinhança também. E é o seguinte, um torneio tão importante, tão bom, que é necessário premiar isso em 4 semanas. Com certeza. Então assim, ó, temos que prestigiar, temos que trabalhar, temos que fazer cada ano melhor esse campeonato. Prefeito, esse ano a prefeitura inovando aí, homenageando a mulher da família, no baile dia 8 de março, né? Exatamente. Deu certo esse ano, né? Nós vamos, sábado que vem já temos aí o baile do Dia Internacional da Mulher, onde todo mundo vai entrar com entrada franca, enfim. 2 festas, uma só. O que é melhor do que isso? É uma loucura, é maravilha.